Loja Canto da Criança, tudo para a mamãe e o bebê. Na Avenida Arapongas, entre o HSBC e o Banco do Brasil, bem no comecinho da avenida. Lindos jogos de quartos, roupinhas, carrinhos de bebê, cadeirinhas para automóveis, bolsas e tudo o que as futuras mamães vão precisar. Venha nos visitar ou ligue 3152 6476. Loja Canto da Criança, na Avenida Arapongas, entre o HSBC e o Banco do Brasil. Last night we rode a Bronx in Seattle. Me and Bill packed the car in the pouring rain. Witch and John was at the beer stand getting spraddled. But we got them gathered and hit the road again. Chewing snooze and spitting in a... Uma piscina em sua residência oferece qualidade de vida e lazer para você e sua família, com valorização garantida do seu imóvel. Piscina Cia tem um projeto especial para o espaço da sua casa. Os melhores produtos e serviços: piscinas de azulejo, vinil e de fibra, aquecimento solar para piscinas, saunas elétricas e a gás, e produtos para limpeza de piscina. Oferecemos os melhores preços e condições de pagamento. Faça-nos uma visita ou solicite um orçamento. Piscina Cia, 16 anos oferecendo serviços para o seu lazer. Rua Flamingo 690, atrás da Igreja Matriz. Telefone 3252-6017. A Casa Marília está de casa nova. Uma única loja, um novo endereço, ambiente amplo, estacionamento próprio e de fácil acesso. Faça agora sua lista de casamento, chá de cozinha e chá bar. Avenida Arapongas, número 2, em frente à rotatória da Igreja Santo Antônio. Informações 43 355 2665. Casa Marília. Lugar de criança feliz na Rá-Tim-Bum. Dobre à direita, em lugar algum. Ilha Rá-Tim-Bum, Ilha Rá-Tim-Bum, Vem pra Rá-Tim-Bum você também. Dobre à esquerda, em lugar nenhum. Ilha Rá-Tim-Bum. Muito longe, muito perto. Alegria, medo, sorte, azar. You were gonna come to me, and here you are. But you better choose carefully, 'cause I'm capable of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy. Canindé Tecidos, tudo para o seu estofado. Tecidos, espumas, acessórios, toalhas de mesas, colchonetes, tecidos para área externa, tudo para cobertura e outros. Cortamos espuma sob medida. Canindé Tecidos, Avenida Maracanã, 3448, fone 3152-7071. Olha onde é que eu estou. Estou na Santa Terezinha. Papelaria, loja Santa Terezinha. Eu vim escolher o presente da minha mãe. E eu vim aqui para chamar você. Já vim aqui antes, já dei uma olhada. A Santa Terezinha está lotada de coisa de presente para as mães. E eu quero chamar você para vir aqui também e escolher o presente da tua mãe. Aquilo que você pensar. A Santa Terezinha está se preparando para o Dia das Mães ser um dia cheio de alegrias, cheio de paz, cheio de bênção. Aqui na Santa Terezinha. Eu já escolhi o da minha mãe. Vou escolher o meu agora. Eu tenho filhas, vou escolher das minhas filhas. E eu tenho uma amiga que trabalha comigo, vou escolher o dela também, que ela também é mãe. 8 de maio, é o segundo domingo do mês de maio, Dia das Mães. E eu escolhi a Santa Terezinha para escolher o presente para minha mãe. Vem você também escolher o teu. Bom dia, bom dia. Por um avental, tô aqui na cozinha da Inusitar. Hoje nós vamos começar nosso programa aqui.
Então, eu quero dizer que hoje eu tenho um convidado especial aqui. E hoje nós vamos bater um papo de um assunto, ó, quente e assustador. Quando eu comecei a conviver com esse assunto, que eu vi essa situação, eu disse, eu vou chamar gente especial para falar isso. Gente que sabe do que está falando. Não sou que nem eu, assim, uma Ana Maria, uma mãe, uma dona de casa, que fico no eu acho. Então eu vou trazer gente aqui para falar exatamente o que é, por que essa situação está acontecendo. Hoje eu vou fazer aqui um torteio. Torteio é uma comida polonesa, precisa de um cilindro para fazer. Também pode ser o rolo de macarrão, mas como eu tenho uma aquisição nova, um cilindro que eu indico para todos vocês. Quem quer dar um presente para a mãe, quem quer dar um presente para a sogra, até para a filha mesmo, que gosta da cozinha, aqui ó, um cilindro elétrico pequenininho, fácil de carregar, não é pesado. Muito bem. Vamos lá, começar a fazer essa nossa delícia de culinária. Mas antes de começar essa culinária, eu quero agradecer meus apoiadores que estão aí comigo. Casas Marília, lá onde você encontra o cilindro, Inusitar, essa loja maravilhosa que me acolhe aqui com tanto carinho, com tanto dedicação. O Guto, o Marcos, os funcionários que estão aqui. Quem mais que me apoia? A Shopping Rouxinol, a Silvia, o Ednelson, a Estilo Modas, que está lá, a Marlene Dodói, que está lá. Ó, Marlene, beijo no teu coração, vou fazer esse torteio aqui, pensando em você hoje, que está aí, Dodói, precisando de uma comidinha, de um carinhinho em casa, né? Mas vamos lá, vem comigo, vamos lá fazer nosso torteio. Tchan, tchan. O que eu preciso primeiro? Primeiro eu vou precisar de uma abóbora cabotiá. Meia abóbora, vou falar as quantidades de receita já aqui. Meia abóbora, vou precisar de carne moída, farinha de rosca, queijo ralado, óleo para começar. Vamos lá. Tchan, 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 tchan. Vou fazer primeiro o refogado da carne moída, o molho. Vamos precisar de uma cebola, um tomate, deixa eu pegar minha tábua. Tchan, vamos fazer aqui primeiro o refogado da carne moída. É um molho. Eu vou começar, tem que deixar ele cozinhando ali, fervendo e preparando. Uma cebola, 3 dentes de alho. Vamos lá. Isso aqui é uma comida polonesa. Eu não sou de família polonesa, mas eu convivi com uma família polonesa quando eu era criança. O pai dessa família polonesa trabalhava junto com meu pai no Correio. Meu pai era funcionário público federal, numa época que quem trabalhava no Correio era uma pessoa de grande influência, era uma pessoa que tinha muito respeito, todo mundo tinha muito respeito por essa pessoa. E esse senhor polonês trabalhava junto com meu pai. O nome dele era Kaboski. Você acha? Hoje o nome, a gente não acha esse nome nem não sei aonde, né? Seu Kaboski. E a mulher era uma senhora gorda, bem gordona, bem gordona. E ele era bem magrinho. Então, a gente quando ia na casa dele, a gente chegava, né? A mãe, o pai, e ele falava assim, nossa senhora, olha, lembranças do Arco da Velha que vem agora. O meu pai perguntava assim, tudo bem? O nome da mulher dele era Dona Berenice. E daí ele dizia assim, e Dona Berenice, a senhora está bem? Aí o seu Kaboski batia no braço dela e falava assim, é uma boniteza. E ficou boniteza. Então a gente chamava ela assim, mãe, hoje nós vamos aonde? Na casa da boniteza. E ficou a Dona Boniteza. Pois é. E ela fazia esse prato. E eu não gostava quando eu era criança, sabia? Eu ia lá e comia aquilo na marra. E a mãe fazia cara feia se a gente fizesse bico para comer, né? E eu comia aquilo na marra, assim. Mas depois eu aprendi a gostar. Depois que a gente começa a comer, a gente aprende a gostar. Criança assim, né? Não gosta dessas coisas. Vamos lá. Aqui, 3 dentinhos de alho. Tchan, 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 tchan. Bem picadinho. Vamos lá? Vamos deixar isso aqui cozinhar. Um tomate. Vai colocar aqui também. E 3 colheres de extrato de tomate. Não precisa tirar semente, não precisa tirar casca. Esse tomate é assim com tudo que vai aqui.
É uma massa, já vou fazer a massa no cilindro novo. Que hoje, agora, depois de cilindro novo, eu fico encantada. Tudo eu quero fazer no cilindro. Só penso em receita que uso cilindro. O meu cilindro velho que tá lá em casa, vou despachar ele agora. Depois de anos de convivência, vou despachá-lo. Tchan, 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 tchan. Molho, 2 colheres de extrato de tomate. E vamos deixar isso aqui cozinhando, que eu vou colocar a carne moída aqui, ó. Meio quilo de carne moída de primeira. Mas não precisa tirar toda a gordurinha, viu? Essa carne moída que eu peguei aqui é um acém. O acém é uma carne saborosa e não precisa ser patinho. O patinho eu acho que ela fica muito seca, muito esfarelenta. Então eu prefiro para essa receita o acém, que é prontíssimo. Vamos esperar isso aqui ferver. Enquanto ferve isso aqui, eu vou descascar o cabotiá. Esse cabotiá, eu peguei um cabotiá mais ou menos assim, olha, você vê a metade dele aqui, você imagina o tamanho que ele era aqui. Deve ser um meio quilo que eu fiz aqui, meio quilo de cabotiá. Eu já cozinhei, não descasquei, lavei ele, cozinhei e só vou tirar a polpa dele aqui. Vamos colocar só a polpa desse cabotiá aqui. Ela fica molinha, facinha de tirar depois que você cozinha com a casca, né? Não sei como que aquela mulher conseguia fazer uma receita elaborada, trabalhosa. E a gente chegava na casa daqueles poloneses, era uma casa tão limpa, tão limpa, tão limpa. E não tinha empregada, viu? Era uma época que era raro ter empregada nas casas. E ela tinha 2 filhas. E era aquela casa assim que quando a gente chegava, cheirava de tão limpinha que era. E ela, uma mulher tão gorda que era, tão grandona, como é que conseguia manter aquela casa limpa? Não era numa época que tinha academia e todo mundo saía correndo. Não. Ficou tão marcado na minha cabeça que eu não sei quanto tempo que a gente ia lá, quantas vezes a gente ia naquela casa. Eu sou uma filha mais velha de 4 meninas e nós íamos as 4 lá. E minha mãe arrumava nós tudo bonitinho assim, de vestido. A gente ia passear na casa do seu Caboschi e da dona Boniteza. Aqui eu vou colocar 100 gramas de queijo ralado. Esse queijo ralado pode ser o queijo de pacotinho, viu? Aqui, ó, 100 gramas de queijo ralado. E um pouquinho de noz moscada e uma meia xícara de farinha de rosca. Olha aqui, ó. Vamos fazer uma massa disso aqui, ó. O sal nós vamos experimentar depois, porque já tem aqui no queijo ralado, né? Cadê a farinha de rosca? Uma meia xícara de farinha de rosca. Opa! Vai virar um purê. Bem assim, ó. Enxuto. Muito bem. Eu vou colocar aqui uma meia bolinha de noz moscada, viu? As bolinhas de noz moscada são quase do mesmo tamanho. Esses dias eu assisti um documentário, como é que faz, como é que é a fruta, essa noz moscada, essa semente aqui. Coisa mais bonita do mundo. Fiquei interessadíssima de ver lá um documentário da noz moscada, um condimento. Olha o cheiro. Nossa, que delícia. Amam. Olha como é que ficou um purezão isso aqui. É esse purê que eu vou usar já na massinha. Vou reservar. Ó, já fritou o nosso tomate, a cebola, vou colocar a carne moída. Meio quilo de carne moída. Agora vamos colocar o sal aqui, uma pimentinha do reino. Ah, não muita. Moidinha na hora, assim. Que delícia. Eu sempre falo pra você que para cada colher de sal, para cada quilo de carne, é uma colher de sopa de sal. Aqui tem meio quilo de carne, eu vou pôr uma ponta de colher, meia colher de sal. Se você acha que é muito, às vezes, nossa, Ana Maria, uma colher de sal, meia colher de sal, então você ponha da metade para menos um pouquinho, que depois você experimenta para ver se você vai pôr mais. Depois eu vou colocar um pouquinho de açúcar aqui também, viu? Beleza? Água. E deixar isso aqui cozinhar, para virar um molho delicioso.
Tchan, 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 tchan. É 250 ml de água. Um copo, sabe aqueles copos de requeijão? De água. Pronto. Isso aqui vai ferver, que vai virar um molho delicioso. Vou deixar no outro fogo aqui, tampado, para completar o nosso molho. Tchan, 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 tchan. Vou dar uma geral nisso aqui, que meus convidados já devem estar para chegar, e eu já volto fazendo a massa. Vou usar meu cilindrinho novo. Vamos lá fazer a massa. Reloginho. Pronto. Já dei uma geral na minha bagunça da carne, que eu estava cozinhando aqui, ó. E o molho está fervendo. Lindo. Já pus uma água para ferver aqui, porque aqui eu vou cozinhar os tortéi. Beleza? Acho que vai dar certo. Não sou muito... Não tenho descendência nenhuma polonesa, então fica mais difícil para você fazer. Você tem que prestar atenção naquilo que você está fazendo. Porque a receita é receita, né? Se fosse uma coisa que fosse acostumada a fazer assim todo final de semana, daí era mais fácil. Mas esse aqui tem que prestar atenção. Vamos fazer a massa. A massa eu vou colocar aqui 2 xícaras de farinha de trigo. Vem balançar, amor é balanceio, meu bem, só vai no meu balanço. Use uma farinha de trigo de uma marca boa, viu? Deixa que diga, que pensa, que fala. Aqui eu vou colocar uma pitadinha de sal, e uma colherinha de café de sal, 2 ovos, 2 xícaras de farinha, 2 ovos. O que tem? Eu não tô fazendo nada, nem você também. Vai mais bater um papo assim gostoso com alguém? Vem chegando a madrugada, oi! Dessa comida polonesa, aquela que eu mais costumo fazer é o pirogue. O pirogue eu já fiz aqui, até vou fazer de novo. Que é uma massa recheada, é um pastelzinho recheado com ricota e com molho de nata. Aquilo sim é bom demais. Sal, óleo. Agora aqui eu vou colocar 1 colher de sopa de óleo. Sal, óleo, ovos. Água morna. Pra dar ponto. Eu vou começar a mexer isso aqui. Os ovos, a farinha e o óleo e o sal que tá aqui. E eu vou começar a colocar água morna para fazer uma massa elástica. Eu reservei 3 xícaras de trigo, de farinha de trigo, porque às vezes pode ser que ela fique meio úmida, então eu vou precisar de mais um pouquinho de farinha de trigo, né? Água morna, para dar ponto dessas 2 xícaras aqui. Se você passar um pouquinho da água morna, você vai precisar do outro trigo lá, por isso que eu já deixo reservar, tá? Tchan, tchan. Ó, já fez a massinha. E essa massa é uma coisa muito engraçada, que você pode guardar ela, sabia? Você pode guardar. Você vai fazer isso aqui amanhã à noite, que vai chegar a tua visita. E você quer participar, você quer fazer, cozinhar na hora. Tem uma cozinha bonita, você quer fazer junto ali naquela cozinha. Então você pode fazer a massa e deixar a massa pronta lá, separada, tá? Essa massa agora eu vou pôr aqui na bancada. Uma massa que tem ovos, ela vai ficar mole, naturalmente. Tchan, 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 tchan. Vamos deixar ela bem firme. Não é massa de pastel. Tem gente que diz assim, aquele pastelzinho que faz com massa de pastel. Não é massa de pastel. Porque na massa de pastel não vai ovo. Ela tem que ser uma massa firme, enxuta. E essa aqui é uma massa que vai o ovo, então ela é uma massa mole. Pronta para ir pro cilindro? Vamos chamar nossos apoiadores, então? Aquela turma, essa turma que faz a diferença. Turma boa dessa cidade. Enquanto isso, eu termino essa massa aqui, para ela ficar pronta para ir pro cilindro. Dá uma olhadinha nos nossos apoiadores, por favor. Estilo Modas vem com tudo. Agora, novo espaço amplo e aconchegante, com muito mais novidades para você vestir e presentear. Totalmente conectado às últimas tendências que está em alta no mundo da moda. Na Estilo Modas, você encontra do tamanho P ao plus size e sua equipe pensa em todos os detalhes. Tudo isso para atender você. Estilo Modas aguardando você na Rua Condor 1264, Centro.
Para eles, nós somos tudo e por isso recebemos de volta total confiança e carinho, sempre. Por isso, temos o dever de zelar por aqueles que nos adoram de maneira incondicional. Aqui, na Suzy Saúde Animal, temos uma equipe especializada que cuida do seu pet 24 horas, porque não há hora certa para ficar doente. Você ainda pode contar com profissionais especializados em dermatologia e em felinos, onde, com consultório exclusivo para gatos, além de pet shop, banho e tosa com toalhas individuais, raio-x, vacinas, cirurgias, internamentos 24 horas. Aqui, seu pet é nossa paixão. O Varejão Que Fruta, pensando em você e na saúde da sua família, abastece todos os dias com frutas, legumes e verduras fresquinhas, de qualidade e de boa procedência. Aqui você pode confiar. Compre com segurança, direto do Varejão Que Fruta para a sua mesa. Rua Tucano, 168. Disque entrega 30560323. Olha aqui, essa massa estando pronta assim, já podemos ir pro cilindro. Ó. Não é que eu vou cilindrar essa massa, mas eu vou deixar ela passar algumas vezes aqui para ela ficar mais ou menos cilindrada. Não é para cilindrar, é só para ela alisar. Vamos lá. Se você tiver só o rolo de macarrão, você pode usar o rolo também, tá? Ó. Sempre usando farinha para não grudar. Então a massa mole. Vamos afinando já. Beijinhos e beijinhos pra cá. Vem balançar. Amor é balanceio, meu bem. Só vai no meu balanço quem tem carinho para dar. Ai, que linda! Ó aqui, bem assim mesmo, massa. Então, mais um pouquinho de farinha. E podia ser um rolo também, tá? Ó, também funciona. Mas como eu tenho cilindro, olha, tá perfeito, pronto. Aqui eu acho que já deu, hein? Agora nós vamos fazer os pastéis. Vamos lá? A farinha de trigo sempre é bom deixar ela por perto. Vou dar uma alisadinha aqui, ó. Vamos fazer os nossos tortéis aqui. Vou usar esse recheio. Uma colher de sobremesa. Ana Maria. Olha como é que essa massa fica enxuta, ó. Tá vendo? Fica assim, quase que dá pra fazer um bolinho. Então vamos lá. Que tamanho que é os tortéis? Na realidade, você não precisa fazer de um tamanho certo. Você vai fazer do tamanho que der. O tamanho que a massa, para você aproveitar a massa, não é... Ó, faz assim, que nem um pastelzinho. Corta. Que nem um pastelzinho. Um garfo. Aperta bem a beiradinha, ó. Tá vendo? Ó. Prontíssimo. Vamos fazer mais um. Uma colher aqui. Então, você tem que aproveitar a massa. Não é pra fazer aquele pastel certinho. Se a massa tá aqui, é aqui que vai. Ó. Nem pastel. Nós vamos cozinhar na água. Isso aqui é como se a gente fizesse um macarrão. Vamos lá, aperta aqui. Você conta assim, uns 3 para cada pessoa. E vamos lá, vamos fazer todos eles assim. Deixa eu dar uma olhadinha no molho. Você faz assim na cozinha mesmo, todo mundo junto, ó. Faz tudo misturado, tudo junto e tudo misturado. Olha aqui o molho como é que tá. Ele vai, é com esse molho que eu vou comer esse torté. Fervendinho no fogo baixo. Vamos lá? Fazer todos eles agora para servir, porque meus convidados já estão para chegar. Eu quero falar para você, quero te dar uma dica. Para guardar essa massa, você pode guardar ela no papel manteiga. Você vai fazer assim, ó. Isso, a massa de pastel também, toda massa você pode fazer assim. Você vai colocar farinha de trigo aqui, sim, e vai enrolar, tá? Isso aqui é uma dica que eu tô dando pra você, ó.
Enrola aqui, toda ela. Você vai pegar o papel manteiga, aqui ó, e vai enrolar o papel manteiga, assim, vai pôr ela aqui em cima, tá dando pra você ver aí? Ó, veio aqui essa ponta, eu vou desenrolando ela e enrolando o papel manteiga, ó. Tá? Aqui. Só tô te mostrando que essa massa eu vou usar. Quer ver como é que eu guardo na geladeira? Assim, ó. Olha aqui, ó. Na geladeira. Você usa ela a hora que você quiser. Você tem a massa em casa prontinha. Guarda num papel manteiga. Dobra. Num pacotinho plástico. Na geladeira, ó. Beleza? Massa que você pode guardar na geladeira. Vamos continuar fazendo os nossos tortéis aqui. Eu te dei a dica. Muito bem. Vamos lá. O sereno vem caindo, eu disse vem chegando a madrugada, oi. O sereno vem caindo. Pronto. Olha aqui, ó. Nosso molho tá prontíssimo. Eu vou experimentar esse molho porque eu não sei como é que ele tá de sal. Eu coloquei o sal, vou experimentar um pouquinho, né? Vamos lá. Deixa dormir em paz. Yes, Ana Maria. Lindo, gostoso, perfeito. Vou pôr um pouquinho de açúcar. Uma colherinha de cafezinho de açúcar aqui, ó. Essa carninha cozinhando aqui, reduzindo, esse bolinho pega um sabor diferente daquela carne que você faz rapidíssimo, sabia? O segredo é deixar cozinhando, porque o molho de macarrão também é assim. Você deixa cozinhando, o sabor é outro. A água que já está fervendo, olha aqui, para nós cozinhar a nossa massa. Vou pôr um sal nessa água, merece sal. Bem salgadinha. Uma colher de sopa mais ou menos de sal, tá? E vamos cozinhar. É que nem cozinhar macarrão. Subiu, tá cozido. É, que nem cozinhar macarrão, cozinhar nhoque. Subiu, tá cozido. Dizendo assim, abre a janela, amor, abre a janela. Dê um sorriso e jogue uma olha aqui, ó. Viu como já tá subindo? É dar o tempo dele cozinhar. Pode pôr mais de um, assim, ficar atendendo. Não ponha óleo nessa água, viu? Porque depois, se eu colocar óleo nessa água, a hora que eu for pôr o molho ali, ele vai escorregar. O molho vai escorregar por cima e não vai penetrar na massa. Beleza? Ó, tá bem enxuto esse cabotiá aqui dentro. Maravilhoso. Pois bem, meus convidados já estão para chegar. Enquanto cozinha isso aqui, eu tô até vendo eles chegando ali. Ah, eu disse para vocês que meus convidados estavam chegando, são eles mesmos que estão aqui, ó. Tatiana! Olá! Bom dia, Tatiana. Bom dia, tudo bem? bem? Bem. Doutor, tudo bem, doutor? Tudo bem, graças a Deus. Hoje, então, ó, eu preparei aqui um pirogue não, uma torteia, que é uma massa, um pastelzinho de cabotiá. Você gosta de cabotiá? Gosto sim. O senhor gosta de cabotiá? Ah, ainda bem, acertei. Vou terminar isso aqui e nós vamos bater aquele papo sobre aquele assunto meio assustador, né, das meninas grávidas muito cedo, né, doutor Antônio? Muito precocemente, como vocês falam, né? Sim. Muito bem, enquanto eu termino isso aqui, vamos sentar naquela mesa ali que está esperando, nós vamos comer lá o nosso tortéio. Nós vamos comer e vamos bater um papo, tá bom? Então vamos lá. Pensa que fale, deixa isso pra lá, vem pra cá, o que que tem? Eu não tô fazendo nada, nem você também. Vai mal bater um papo assim gostoso com alguém? Olha aqui, ó, cozidinho, vai pra água fria, pra cortar, parar de cozer. Agora aqui essa massa. De um em um. Pronto. Perfeitos. Delicioso. Olha, um ali quase abriu, mas é assim mesmo. Alguns abrem, outros não. Vou colocar os outros aqui. 4, 5. Sobrou 3, 5 para colocar agora. Isso aqui é só passar na água fria, eu já tiro e já arrumo aqui no prato, ó.
um atrás do outro. Vamos servir nossos... Olha aqui. Aqui é bom servir quente. Vamos lá? Olha, coloquei os tortéis numa forma. Fiz uma camada de carne moída e uma camada de tortéis. Agora eu vou colocar aqui em cima. Sabe aquele queijo bolinha que você assa para o churrasco? Agora isso aqui, os poloneses que estão assistindo aí já estão se arrepiando. Pelo amor de Deus, o que ela vai fazer? Vai acabar com a nossa receita, mas é assim mesmo. A receita é deles, mas alguma coisinha tem que ser minha, né? Eu acho muito gostoso esse queijo aqui. E aqui em cima ele vai pro forno agora, vai derreter. Sabe aquele queijo bolinha que você come no churrasco? Assado? É ele mesmo. Ó. Tchancrã. Foi bom demais. Vamos abrasileirar um pouquinho o negócio aqui, né? Muito bem. Tchan, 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 tchan. Vou colocar no forno. Conversar com o povo bom. Cadê meu forno? Pré-aquecido. Não tá nem pré-aquecido. Vou ligar agora aqui. Uf. Vamos lá? Aí, bem baixinho assim, só para derreter. Vamos lá conversar com nossos convidados para experimentar já a nossa culinária. Pronto. Já tô aqui na mesa, agora a conversa é séria. Agora a conversa é séria. Saímos da cozinha, agora a conversa é tchancrã. Doutor Antônio, o senhor já sabe sobre o que nós vamos conversar, né? Já. Tatiane? Sim. Também? Pois então, eu vou fazer assim um questionamento. Por isso que eu chamei o senhor aqui, por isso que eu convidei você, Tatiane. Porque eu vi uma entrevista dizendo que em São Paulo, eu não sei se São Paulo como é que eu vou falar? É alguma coisa que a gente possa comparar com o resto do país, que a gente possa comparar com Arapongas, mas em São Paulo, 70% das menores que pedem o DNA, elas pedem DNA para 3 homens, porque elas não sabem quais desses 3 são os pais. 70%, entre 70 meninas, Tatiane. Entre 100 meninas, 70 pedem o DNA de 3 homens. Isso não é assustador, Tatiane? Super assustador. Pelo amor de Deus, o que é isso? E só 30 meninas é que sabem exatamente quem é o pai. Doutor Antônio, nessa situação que a gente está vivendo, o porquê que acontece isso? Esse índice eu posso colocar em Arapongas também, em Curitiba, ou só nas capitais? Isso acontece em todos os lugares ou só numa cidade grande assim como São Paulo, Curitiba? Eu acho que Arapongas não chegaria tanto, né? Porque é uma amostragem significativa, porque São Paulo é maior, tem mais habitantes. Mas o que eu vejo hoje é uma sociedade que nós vivemos, que é uma sociedade anestesiada. Tanto é que você viu há pouco tempo aí, nós estamos sem governo, nós estamos desgovernados, né? Isso mesmo. Então acontece o prazer fácil, que o sexo virou uma coisa de banalidade. O que é banalidade? É quando a pessoa se entrega fácil por um menino fácil. E nós estamos vendo isso acontecer muito mais cedo, né? Antigamente, quando você falava que uma menina estava grávida, era uma coisa muito complicada. Hoje não, hoje a menina engravida muito cedo, é o que eu falo. Isso daí a gente chama de prazer imediato, é o prazer fácil, né? Que não é uma relação sexual, que é simplesmente um coito, porque ela não sabe quem é o pai. Você imagina, nessa família não tem limite, não tem propriedade, não tem nada. É uma desestrutura e a gente chama isso de disfuncional. Disfuncional quando a coisa não funciona. Esse prazer fácil que o senhor falou, prazer rápido, é uma situação que não acontece só numa relação, só num ato sexual. Hoje nós estamos falando do ato sexual por causa que gera um bebê, acontece uma criança. Mas o prazer fácil de tudo aquilo que é mais fácil e prazeroso acontecer, uma comida rápida, um falar rápido sem pensar, um estudo rápido sem se dedicar muitos anos numa faculdade, é isso que o senhor também mostra? É uma sociedade que é uma sociedade anestesiada. É uma sociedade que, infelizmente, a gente tem que ter prazer para tudo. Quando os pais são infelizes, geralmente são pais que não deram limite para os filhos. Quando você não dá limite para o filho, vai acontecer isso. O filho não tem hora para chegar, o filho chega a hora que quer. Então é uma sociedade onde o prazer
O prazer imediato ele tem uma conotação essencial na vida da pessoa. E nós temos que ter a mudança disso. Nós temos que criar uma sociedade onde tem que ter caráter, tem que ter respeito, onde a família é a célula essencial da nossa sociedade. Infelizmente, hoje nós estamos vivendo uma família que tem que ter prazer para tudo, né? Nós não temos uma família funcional, uma família que tenha referência na vida. É uma família sem referência, aí acontecem essas coisas que são precoces. É uma família que diz assim, eu tenho que ser feliz, eu não tenho que fazer nada para os outros serem felizes. É uma família... Primeiro eu, depois vamos ver se a família vai. Primeiro eu, depois os filhos. Primeiro eu, depois o marido. Seria uma família sem cuidador. O que é o cuidador? Quando você cuida de alguém. Quando você cuida de alguém, você tem que dar limite para que essa pessoa tenha o prazer. Mas é o prazer, eu tenho que ter um prazer agora, acabou esse prazer, eu tenho que ter um outro prazer. Isso é uma educação de pai para filho. Quem tem que cuidar dos filhos são os pais, não é a escola. Então isso está acontecendo hoje, que tudo é precoce. Você pode ver que na nossa época não existia o celular. Hoje as pessoas, elas ficam quase que 24 horas no celular, e isso daí a gente chama de algema de bolso. Quer dizer, eu não tenho afetividade, aí eu tenho a indiferença. E quando tem a indiferença, acontecem essas coisas precoces. Essa frase que o senhor falou, algema de bolso, isso é uma frase já da psicologia? O celular é uma algema de bolso. Que você não tem contato com as pessoas, às vezes você vê numa mesa, numa casa, onde todo mundo está teclando. Isso não quer dizer que a gente não tenha que ter um instrumento celular. O celular, a gente fala que para as crianças que estão na pré-adolescência, nunca mais que 1 hora por dia. Né? E você vê hoje crianças pequenininhas já com uso de celular. Quer dizer, isso daí cria na pessoa a indiferença. Ela evita o contato e essa afetividade ela vai se tornar indiferença, onde não há relação entre duas pessoas, há apenas aquele toque no celular. Que é mais fácil, né? É bem mais fácil. Porque olho no olho, é difícil da gente falar alguma coisa para uma pessoa, é mais difícil do que você teclar, né? É porque antigamente você via numa casa, a família sentava na mesa, ela almoçava. Conversava, todo mundo junto, não tinha o celular. Hoje você tem uma casa onde cada um tem uma televisão num quarto. São 3 quartos com 3 televisões diferentes. Isso mesmo. Aí marido fica num quarto, a mulher fica no outro, o filho fica no outro. Qual é a relação? Nenhuma. Isso cria uma indiferença entre o casal, entre os filhos, que lá na frente o pai e mãe não vai cuidar do filho, não vai ter aquele desejo cuidador. Aí vai ter a adolescência precoce, cada vez mais os filhos estão engravidando mais cedo. Tanto é que DNA de 3 pessoas. E responsabilidade dos pais que largam esses filhos? Nenhuma responsabilidade. Como eles não tiveram limites... Não é irresponsabilidade, é zero. É zero. Quando eles não tiveram limites, criam-se pais infelizes. E nós temos que criar com um desejo cuidador de pais felizes. Quando eu tive o pai que me deu limite, eu vou dar limite. Quando eu tive o pai que não me deu limite, eu não vou dar limite. Aí vai vir a gravidez precoce. E é assustador isso, né? É muito maléfico para a sociedade. Maléfico. Tatiane, você vivendo aqui, o doutor Antônio falou de uma situação quase que global. Ele disse que em Arapongas a gente não vive uma situação, em cidades menores, não vive numa situação tão drástica dessa, né, doutor? Aqui em Arapongas, você convivendo com crianças, com jovens, com pré-adolescentes, até fizemos uma matéria lá, sim, junto com as meninas mãezinhas grávidas, né? Você vê essa situação tão agressiva desse jeito? Ou está mais lento mesmo? Está mais ameno? Aqui em Arapongas está mais ameno, como ele falou, né? Mas nós temos casos, sim, de adolescentes engravidando cada vez mais cedo, como você disse. Existem casos, sim, de meninas de 12, 13 anos aparecendo grávidas e sem estrutura realmente familiar. Sem estrutura, causando uma disfuncionalidade, como ele falou, né? E, assim, não sabendo direito como vai ficar essa situação. Como elas, como mulheres, estão. A identidade pessoal, identidade profissional, tudo isso, e até mesmo o corpo não está preparado no momento para uma gravidez. É isso, né, que eu ia te perguntar, porque eu vejo assim, Tatiane, falam-se em baile, dança, que eles têm que sair. Até o doutor Antônio falou que as crianças, às 11 horas da noite,
a gente tinha que chegar em casa, né, doutor Antônio? Isso. O pai marcava para a gente chegar às 11 Hoje horas. você está saindo às 11. Hoje os jovens, os adolescentes saem às 11, né? Essas meninas, os rapazes também têm a sua consequência malévola nisso, mas as meninas, por que, Tatiane, que elas têm que aos 11 anos, assim que elas vão formando um corpo, que elas vão criando um seio, uma cinturinha, por que elas têm a necessidade de se mostrar? De sair dizendo que ela pode usar shorts muito curto, usar... Não que eu queira ser assim, uma mulher antiga, quadrada, que falam, né? Isso é das antigas, isso é dos quadrados. Mas eu vejo assim umas meninas, mesmo dentro da igreja, uns shorts muito curtos. As mães acompanhando, mãe, pai, e aquela menina com aqueles shorts, aquele comprimento. Por que isso? Ela malmente criou aquele corpinho, tem que preservar essa menina. Exatamente. Bom, em primeiro lugar, eu acredito que essa supervalorização do corpo é uma forma de querer chamar atenção, né? Já que elas não encontram como o Antônio falou, o limite familiar que vai se passando de geração em geração, elas querem chamar atenção e também dentro do próprio grupo existe isso, que tem que fazer e as certinhas às vezes ficam como as erradas, né? E assim, a mídia também valoriza muito, sabe? Né? Que sair, a questão da virgindade, de festa e tudo mais. E aí acaba-se criando certos grupos e as meninas do grupo chamando as outras, né? E assim, tudo é família mesmo, né? Os pais que deixam, que não colocam limite, que deixam elas saírem esse horário, vão ter consequências ruins. Tem alguma coisa que a psicologia fale que essa menina precise se mostrar desse jeito? Ela tem um déficit em alguma coisa? Ela tem uma deficiência, uma falha genética? Eu nem falo, porque se fosse todas as meninas de 11 anos, quase a maioria, estariam com essa falha genética. Mas alguma deficiência que a psicologia explique isso? Não sei se o doutor Antônio vai concordar comigo, mas dentro da psicologia não existe isso. Existe dentro da educação, dentro da família. Dentro da psicologia são respeitadas as fases no desenvolvimento, né? E o que está acontecendo hoje é que essas fases de desenvolvimento estão sendo exatamente cortadas. Não existe mais a transição, que nem antes não existia o baile de debutantes, como você está falando, aos 15 anos a menina ia no primeiro baile. Hoje, com 15 anos, se você for na primeira saída, você é considerada careta, né? Então, assim, eu acho que essa falha que você está perguntando vem mais dentro mesmo dos conceitos familiares do que na própria psicologia. O que o doutor acha? O que eu penso é assim, se você procurar terapia analítica, que é freudiana, nós vivemos por fases, do 0 aos 6, dos 6 aos 12, dos 12 aos 20, aí até o amadurecimento. É que hoje, sociedade, televisão, academia, é muito pela estética do corpo, né? Então tá se trocando a estética pela ética. Todos nós sabemos que nós temos um tempo de vida, que nós temos nascimento, adolescência, maturidade e o envelhecimento. Nós, como seres humanos, temos que envelhecer de uma forma normal, não de uma forma antecipada. Então, o que acontece com essas meninas? Que elas pularam as fases, né? Elas anteciparam precocemente. E quem antecipa a fase e não vive bem a fase, é por isso que existe a psicologia, para fazer esse trabalho de reorganização do conteúdo das pessoas. Então, quando você antecipa uma fase, né, nós temos 3 tipos de fase, oral, anal e fálica. Quando ela antecipa essa fase, ela fica infeliz, ela não tem a felicidade. Porque nós temos, como nós vivemos por fase, nós passamos essas fases com concretização. Quer dizer, eu sou uma pessoa que tem um corpo, isso não quer dizer que eu não tenha que ter um corpo bom, mas não fazer desse corpo uma coisa elitizada e automatizada. Você vê pessoas hoje que frequentam a academia quase que 24 horas por dia para ter um corpo bonito. Ninguém é contra o corpo bonito, mas o exagero, aquela precipitação de passar de uma fase para outra, esse é o problema. Para isso que existe a psicologia, para reorganizar esses conteúdos da pessoa e passar fase por fase de uma coisa normal. Mas assim, doutor, eu quis perguntar assim, se existe alguma falha que a psicologia detecte, que a maioria dessas meninas estão vivendo essa situação. A gente vê hoje em dia que é uma minoria
que se comporta como uma menina de 11 anos. A maioria, elas se comportam como uma moça de 17, de 20 anos. Se existe sim alguma falha na psicologia dessa menina, se a psicologia explica alguma falha nisso, assim, uma falha de comportamento genético, que isso já vem de mãe, a mãe era assim, essa menina é assim também. Não, a psicologia ela é uma ciência, né? Tanto é que ela tem mais de 100 anos. Ela é um estudo que vai fazer com que, porque quando você tem um problema desse, você realmente leva a filha no psicólogo. Então, qual que é o primeiro parâmetro da sua filha no psicólogo? E como a psicologia não é uma ciência muito velha, todos achavam que quem vai no psicólogo é uma pessoa louca. E pelo contrário, quem vai na psicóloga ou no psicólogo, ela vai para se reorganizar os conteúdos de vida e ter mais opções na vida dela. Quer dizer, tudo que é em excesso, tudo que é antecipado ou adiantado, é uma coisa, é uma disfunção. Então, é uma compensação. Você tem compensação por comida, você tem compensação por sexo. Então, o trabalho da psicologia é orientar e atender você para que você trabalhe dentro de um equilíbrio. É um equilíbrio total. Eu tenho que ser uma pessoa centrada. O que é o centro? Você viver sempre no centro. Nem para lá, nem para cá. Esse é o trabalho da psicologia. Então, nessa situação, quem tem que ir na psicóloga não são as meninas, são as mães. Geralmente, quando você chama a mãe e o pai, eles já falam, não, eu não tenho nenhum problema. E quando fala isso, é os que mais têm. Então, eles têm que ir para ser orientado, tanto o filho quanto os pais. Aí você tem que fazer, porque cada caso é um caso. Você tem que fazer uma avaliação psicológica para ver onde que está essa situação, de que nós chamamos, e a comportamental trabalha muito bem isso, chama-se comportamentos inadequados. Quando é o comportamento inadequado, você vai no psicólogo para ajustar essas fases. Porque é um absurdo, é uma judiação, né, Tatiane? Vendo as meninas, porque depois elas engravidam, elas têm 11 anos, 12 anos. Tem uma menina mesmo aqui, que é amiga de uma vizinha lá, que a menina tem 14 anos e está grávida e vai ganhar nenê junto com a mãe, que a mãe também está grávida. Mas a mãe é do pai normal. E a menina... Isso gera uma consequência muito benéfica, porque primeiro ela não tem a formação do corpo ainda. 14 anos, 12 anos. Né? Primeiro que ela não está preparada para estar grávida. E quem que vai cuidar desse neto? A avó. Né? Então vai sobrar para a avó. Então a gente tem que trabalhar nesse sentido também no período de informação para que essas meninas cresçam com uma individualidade, mas com responsabilidade. E essa família lá está tratando essa situação assim como a coisa mais linda do mundo. Ai, a mãe vai ganhar nenê junto com a filha. Quando a filha tiver, o neto tiver 1 aninho, nasce o outro, o tio. Mas assim, tratando como se fosse a coisa mais linda, sabe, Tatiana? E eu tô vendo que aquilo ali, eu disse assim, meu Deus do céu, isso aqui tá abrindo porta para outra. Porque tem uma outra irmãzinha lá, eu disse, tá abrindo porta para outra. Ela tá vendo que a mais velha, com 14 anos, a outra tem 12. A mais velha, com 14 anos, tá sendo tão paparicada, tão amada, aquele bebezinho na barriga. A de 12 anos vai para o mesmo caminho, porque as crianças é isso que elas querem brinquedo, não é? Elas querem ser bem tratadas. O importante aí, eu acho que depois que aconteceu, já aconteceu. Você não vai voltar atrás. O importante é essa família dar respaldo para essa adolescente, mas que ela crie responsabilidade. Você fez, você vai cuidar do seu filho. Não, você fez, aí de repente a avó vai cuidar. Quer dizer, você antecipa da mãe que tem que cuidar para a avó. A avó não tem que cuidar, quem tem que cuidar é que fez. Ela vai ter que ter essas consequências. Pois é. Tatiana, lá quando você cuida das meninas no trabalho lá? No trabalho lá, como psicologia, como psicólogo, você tem muito trabalho com as mães e fazer as mães, por exemplo, uma menina que está aprontando, saindo de noite, querendo, com 12 anos, você tem muita dificuldade em fazer com que a mãe entenda que isso é errado? Que ela tem que cuidar, ou você diz assim, mãe, deixe. A mãe diz, eu vou deixar ela que vai, ela já sabe o que ela quer da vida. Parece que é muito mais experiente que eu. Depende do caso. Você falando me fez lembrar que muitos casos que eu estou atendendo hoje estão sendo acompanhados por avós. Né? Não estou nem tendo contato com as mães.
E algumas... já sobrou para a avó, viu? Tem muitas avós vindo trazer as netas para me atender lá, assim. Olha, atende porque a mãe trabalha, não estou culpando mãe, tá? E também tem algumas meninas que vêm com mães, assim, exigentes, querendo uma mudança, são poucas. Mas na maioria das vezes as mães estão muito ausentes, Ana. Eu acho, Ana Maria, aqui longe da psicologia, eu estou dizendo para vocês que eu acho que é a irresponsabilidade, a falta de pulso de mãe, a falta de orientação de mãe dentro de casa que acontece isso. Mas, doutora, os dois aqui hoje, é um assunto muito que nós ficamos aqui um dia inteiro para conversar, né? Uma semana e nós não damos conta. É um assunto polêmico, né? Que, de repente, a gente não pode julgar, né? Que, de repente, pode acontecer na nossa família o que acontece nas outras. Mas escuta, o senhor me falou uma coisa bem séria agora. Pode acontecer na nossa família o que acontece nas outras. Eu tenho mania de sempre estar querendo dizer, se fosse eu faria, porque eu vou, porque eu faço. Mas, se acontecer na minha família, eu acho que todo mundo tinha que pensar assim. Não vai deixar de ser errado. Aconteceu uma calamidade, o que eu vou fazer? Vamos ter que administrar isso. Mas não vai deixar de ser errado. Tá. Ela não vai deixar de ter que levar uns cascudos. Mas para a gente não ter o pré-julgamento, por isso que nós temos que ser pais responsáveis, com limites, com horário, né? Quando você cria o filho, você não cria para você cria para o mundo, né? Você vai criar o filho com... É uma frase que eu nunca gostei, mas eu acho que é verdade mesmo. Com responsabilidades, né? Eu estudei 10 anos fora, sempre tive a cabeça voltada para a orientação de família, sempre fui família, mas cada caso é igual a Tatiana, cada caso é um caso, cada família é uma família. Então, o que a gente tem que passar para essas pessoas é informações para viver uma vida boa, uma vida com família, né? De repente fala assim, mas eu sou separado, e daí que você é separado? Mas você é mãe, você é pai, né? De repente um avô cuida melhor do que um pai que uma mãe. Alguém tem que cuidar desse filho. Se for bem cuidado, não vai ter alteração nenhuma de comportamento. Então tem que ter um adulto responsável por perto sempre. Alguém que cuida. Muito bem, obrigada, viu, doutor Antônio? As portas desse programa estão sempre abertas para o senhor. O senhor está com um projeto novo aí, que eu estou sabendo. A hora que o senhor quiser vir falar desse projeto, nós estamos juntos e aplaudindo atrás. Nós voltaremos aqui. Tá bom. Obrigada, doutor. Tatiana, valeu. Muito obrigada, Ana. Obrigada a você, obrigada por esse trabalho que você faz com as meninas que estão passando por essa situação, porque elas passam, né? Daqui a pouco ganham os nenê e a vida continua. Exatamente. E vamos torcer para que elas sejam diferentes do que a mãe delas foi. Exatamente, Ana. Muito obrigada, viu? Obrigada a você. É isso aí, agora nós vamos experimentar o nosso tortei. Aguenta aí que eu vou pôr na mesa o nosso tortei para os nossos convidados. Até. É isso aí. Vou ficar aqui com o doutor e com a Tatiana experimentando esse nosso prato aqui. A nossa conversa hoje foi meio quente, meio assustadora, porque eu sou muito questionadora. Eu quero resolver as coisas assim, meio que no grito. E eu preciso de 2 psicólogos desse jeito aqui, pé no chão, falando com a razão. Por mais psicólogos que eles sejam, eles falam com a razão. Eu é que falo só com a minha emoção. Eu quero julgar, eu quero ir atrás, eu quero culpados, eu quero apontar culpados, mas não é bem assim. A situação é mais lenta, mais delicada do que aquilo que a gente pensa. Porque tem muita criança perdida no mundo, muita criança abandonada no mundo por causa dessas situações. Não é? Exatamente. Vamos lá. Obrigada para vocês. Obrigada, Tati. E vamos experimentar o nosso tortei. E eu volto com você amanhã fazendo um programa diferente, uma culinária diferente, com gente diferente. Deixa que diga, que pense, que fale. Deixa isso pra lá e vem pra cá. O que tem? Eu não tô fazendo nada, você também.